never gonna talk, better yet, my mouth is tight like James Bond. You thought he saw me, next second I'm gone. I don't wanna throw, I'm a freelancer. Dude for Benjamins, but I'm not a gangster. Show me what you got. If you got it on, cause I fight down, only verbally, volatile, man, I ain't got a game gotta play. I thought to my life the way destructive, but where lay my hands? I'm sick to the bone, to the top of the dome, to the tip of my toe, call the shots, the front man calls the drop, going nowhere, if you wanna take my spot, like that. Oh yeah.
spiral. Tenham gostado dessa speed art, deu muito trabalho fazê-la, principalmente porque eu tive que ser completamente fiel ao estilo do Sojima, é um pouco diferente do meu, mas no final eu acho que valeu muito a pena, o resultado ficou muito legal.
não tá profissional, eu sei, mas tá legal. Caso você não saiba, essa arte era uma das imagens promocionais propostas para Persona 5, acabou que não vingou, foi a que você já conhece agora, mas, por sorte, o esboço dela estava no artbook, então eu tentei pegá-la e transformá-la em algo real. Agora, se você ficou interessado em saber como que ela ficou, o link do meu ArtStation tá aqui na descrição, apenas vai lá dar uma conferida. Mas o mais importante, se você ficou interessado em ter um pôster como esse aí na sua casa, eu tenho boas notícias pra você. Eu vou estar vendendo esse pôster por R$35 mais o frete, exatamente. As formas de pagamento são depósito bancário e PayPal, e depósito bancário... Apenas me ajudem se vocês puderem. Se você estiver interessado em ter um pôster como esse, eu vou enviá-lo direitinho para sua casa por R$35 mais o frete. A forma de pagamento são depósito bancário e PayPal. Se você quiser, apenas use o e-mail que está aí na tela, p5.reiteus@gmail.com, e eu vou estar completamente grato quanto a isso. Agora, se você não tem como pagar, não tem problema. Eu vou estar fazendo um sorteio, exatamente um sorteio para você ter a chance de conseguir esse pôster que está aqui na minha mão. O que você precisa fazer é apenas ir no link na descrição, e é só isso. Você vai clicar em algumas coisas lá, tudo que você clicar vai te dar pontos, e quanto mais pontos você tiver, mais chances você vai ter de ganhar. Quando que o sorteio vai acabar? Eu não sei, eu ainda não fiz o sorteio, mas eu vou dizer pra vocês no link do post. Bem, é isso, eu vou ficar por aqui. Se vocês gostarem, eu peço para que vocês divulguem esse vídeo, compartilhem com todos os seus amigos e deem like nele, principalmente. Eu tive um grande trabalho e foi muito gratificante poder fazer todo o vídeo, desenhar, editar e tudo mais. Então eu espero realmente que tenha agradado a todos vocês, principalmente porque um de vocês vai vencer este pôster aqui e vai tê-lo bem na sua parede, ou no chão, ou seja lá o que você vai querer fazer com isso. Se vocês gostaram desse vídeo, clique aqui do lado, pois vocês serão levados para mais speed arts como essa, também tem a ver com Persona, e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu vou ficar por aqui, muito obrigado por assistirem, e agora eu vou comer alguma coisa.